é mente. O universo é mental. A matéria é uma projeção da mente. O universo, portanto, é um grande pensamento. Uma obra de arte da consciência. Projeção da mente. Tudo o que existe no mundo físico é uma manifestação da consciência. A matéria não é uma substância fundamental, mas sim uma forma de expressão da mente. Ela é pura energia concentrada na forma. O universo, portanto, é um grande pensamento. Uma obra de arte da consciência.
importância fundamental.